Daniel Johnson interviews Jesus on the subject of first century life of Jesus. The interview took place in Belo Horizonte, Brazil, on the 6th of August, 2012. Oh. Sorry. Que idade você tinha mais ou menos nessa época? This was the age between 25 and 31. Isso era mais ou menos entre 25 e 31 anos. Was there a moment, well, obviously there was, when you experienced the oneness with God? Houve um momento específico que você sentiu essa unificação com Deus? Yes. Sim. Can you describe the feeling of that moment? Você consegue descrever a sensação desse momento? It's very difficult to describe. É muito difícil de descrever. It's a very intensely emotional experience. É uma experiência emocional extremamente intensa. And that involves every sense. Que envolve todos os sentidos. And you go through this process where you come out the other end. Você vai por um processo que você sai lá do outro lado. Where you understand that there is no constraint of time and space. Onde você entende que não há nenhuma restrição de tempo e espaço. And that now that you are in harmony with God's laws of love. E que agora que você entrou em harmonia com as leis de amor de Deus. Anything that you desire is at your disposal. Tudo que você desejar está à disposição de você. There is also now no pain. Também naquele momento você sabe que não existe mais a dor. And all pain is automatically managed by the love. E toda a dor é automaticamente manejada e gerenciada através do amor. Also, there is now no more fear. E também naquele momento não existe mais o medo. Fear does not exist to you anymore. O medo não existe para você mais. In addition, you're able to feel what God feels. Além disso, você consegue sentir aquilo que Deus sente. On any matter that you think about. Sobre qualquer assunto que você venha a pensar. And so you automatically know the truth about every matter. Então você automaticamente sabe a verdade sobre qualquer assunto. In addition, you could feel everything within a person. Além disso, você consegue sentir tudo dentro de uma pessoa. Their entire life experience in a moment. A experiência de vida inteira deles você sente em um minuto. You know what happened when they were conceived. Você sabe o que aconteceu quando ela foi concebida? Right the way through the time that you see them. Dali até o momento em que você conhece ela. To the present. Ao presente, você sabe tudo o que aconteceu. And you can even see in them what decisions they may make in the future. Você ainda consegue enxergar que tipo de decisões eles ainda podem tomar no futuro? You can pick up anything and immediately understand it within a short period of time. Você pode captar qualquer coisa e imediatamente entender num mínimo período de tempo. There was no longer any resistance to learning. Não há nenhuma resistência à aprendizagem. There was also no longer any resistance to the flow of love. Não há também nenhuma resistência ao fluxo do amor. Nor to the flow of other emotions. Nem ao fluxo de outras emoções. You could feel every emotion in every person. Você consegue sentir todas as emoções em todas as pessoas. The ones that they had that they were feeling. Aquelas que elas estavam sentindo no momento. And the ones they had that they were denying. E aquelas que elas estavam negando sentir. And you could automatically say to them exactly what they needed. Você conseguia dizer exatamente para a pessoa o que ela precisava ouvir. To confront the ones they were denying. Para entrar em confronto com aquelas emoções que elas estavam negando. You could find out their desires and their passions. Você conseguia sentir os seus desejos e paixões. Just by being in their presence. Simplesmente estando na presença delas. And therefore you're able to understand every person. Portanto, você consegue compreender toda a pessoa. Without having to spend very little time with them. Sem ter que passar muito tempo com elas. Every person became a friend. Toda pessoa acaba sendo um amigo. Even your enemies become Até a mesmo friend. O teu inimigo. There is much more to it than that. Tem muito mais. But that gives you some conception of what it feels like. Mas dá alguma ideia de como a gente sente. All right.